Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou falar sobre bruxismo. O que é bruxismo? O termo bruxismo vem de apertar, de ranger os dentes, tá? Então assim, é algo que hoje em dia está afetando muito, tanto adultos quanto criança. É um hábito inconsciente, geralmente outras pessoas que avisam: ei, tá um barulho horrível. Em outros casos, a pessoa fica apenas apertando os dentes. O bruxismo causa dor? Sim. Então, geralmente, a pessoa acorda com muita dor, ela sente muita dor nesse músculo da mandíbula, ela sente muita dor de cabeça. Às vezes, ela tem a sensação de que acorda com todos os dentes doendo, fala: ai, doutora, meus dentes estão moles, tá? Mas isso é devido à pressão, ao ranger ou apenas a ficar apertando. Em caso de crianças, também assusta bastante as mães, principalmente quando está surgindo os primeiros dentinhos. Mas assim, eu falo que tem que ter calma. Isso é o momento em que a criança está se conhecendo. Então ela só tinha gengiva, agora ela está com contato com uma coisa dura que faz barulho. É claro que é sempre bom estar fazendo a avaliação com o dentista, porque assim a gente vai ver se tem desgaste dentário, tá? Porque o bruxismo, ele causa isso também, um desgaste dentário, tanto em adulto quanto em criança. Mas nas crianças tem o bruxismo fisiológico. Então assim, que é o momento que a criança está se conhecendo, ou às vezes a criança está ansiosa também. No caso das crianças, o ideal é passar no odontopediatra, assim vai ser feita a anamnese, que é a avaliação com os pais para conhecer melhor essa criança. Aí o dentista, junto com os pais, vai poder passar qual é o melhor tratamento para essa criança. Então, o que o bruxismo causa são dores de cabeça, dores no músculo da mandíbula, uma dor em todos os dentes, um desgaste dentário. Qual o melhor tratamento para o bruxismo, então? Então, o tratamento apropriado para o bruxismo vai depender muito do que está causando esse problema. Então, pode ser feito uma plaquinha, que é feito um molde, então não é igual a plaquinha de lutador, é uma plaquinha própria para esse paciente. É feito um molde, mandado para o protético. Em outros casos, pode ser feito também depois da anamnese, é uma maneira de relaxamento, né? Então procurar algo para relaxar, porque isso também pode vir de ansiedade, ou uma mordida anormal, que é onde os dentes não se encostam, não se juntam. Então às vezes tem que ser feito o tratamento com uma coroa, ou com alguma restauração para poder encostar os dentes. Em outros casos, ortodonticamente, que é o uso de aparelhos ortodônticos. Então, antigamente, no tempo da minha avó, né, comentavam que esse ranger os dentes era a vontade de comer alguma coisa, lombriga, mas hoje se sabe que é bruxismo. E ele é causado devido a vários fatores. Então a melhor maneira é procurar um odontopediatra ou procurar um dentista para ser feita uma avaliação, para que possa fazer o melhor tratamento possível para cada caso. Eu gostaria muito de agradecer a Milena Martins, minha paciente, no qual foi ela que mandou uma mensagem para mim para comentar sobre esse tema, que era para eu falar sobre o tema bruxismo. Então, um beijo, Milena, muito obrigada por estar assistindo os vídeos, me acompanhando. E se caso você tiver alguma dúvida, deixe nos comentários, mande uma mensagem que eu posso, assim como a Milena, estar gravando sobre o seu tema também. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Lembre de curtir, clicar no sininho, compartilhar e se inscrever no meu canal, tá bom? Um beijo, tchau, tchau e muito obrigada!